Fui pro baile muito louca, a fim de se envolver. Só tem 17 anos, o que vai acontecer? E aí, Snoop D Music, solta essa porra. Vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT. No baile do BDJ, ela começa a sentar. Vai dar PT, vai dar. Vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT, vai dar. No baile da São Matias que ela começa a sentar. Vai dar PT, vai dar PT, vai dar. Aqui no Morro das Pedras que ela começa a sentar. Vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT, vai dar PT, vai dar. Galera do som automotivo, o seu canal de música no YouTube. Muito louca, a fim de se envolver. Só tem 17 anos, o que vai acontecer? Vai dar PT, vai dar. No baile do BDJ, que ela começa a sentar. Vai dar PT, vai dar. No baile da São Matias que ela começa a sentar. Vai dar PT, vai dar. Aqui no Morro das Pedras que ela começa a sentar. Vai dar PT, vai dar. Thank you.